Ninguém abandona o outro de uma hora para outra ou porque simplesmente quer. A gente vai embora porque a pessoa nos afasta, nos ignora, não nos valoriza, porque sempre nos julga e também nos machuca. A gente vai embora porque na maioria das vezes já tentou de tudo para se aproximar. E chega um momento que a nossa alma cansa de amar sozinha e de tentar sozinha. No fim das contas, a gente entende que não deve gastar mensagem com quem não responde. Não deve gastar palavras com quem não escuta. E não deve gastar a nossa vida com quem não merece. Quem não lhe dá atenção não merece o seu amor e consideração. Esqueça esta pessoa. Ela só vai lhe trazer tristeza, humilhação e decepção. Liberte-se. Pessoas que não te dão atenção não merecem metade da atenção que você dá.